Olá, sou Jota Marisec, contando tudo sobre a pousada Vila Jurará em Afins. Seus proprietários têm experiência em hotelaria. A pousada Vila Jurará, que faz parte da pousada Jurará, representam os seus quartos melhores e recém-inaugurados. São 6 chalés com 20 metros quadrados, ar-condicionado, terraço e muito bem equipado para o seu conforto. E anexo à pousada Vila Jurará está a Jurará, que oferece a estrutura de restaurante para café da manhã e refeições. É isso aí, Venturas Viagens contando tudo sobre a pousada Vila Jurará em Atins, nos Lençóis Maranhenses.